Fala galera, hoje vamos conhecer uma raça muito divertida e brincalhona de origem chinesa. Fica ligado que eu já te conto um pouco mais, agora. O Shar Pei até pode ter uma carinha triste. Mas quando você conhece melhor e descobre que é só aparência, pois eles costumam ser muito divertidos e brincalhões. Sabe-se que os ancestrais do Shar Pei tiveram origem na China antiga, no período de 200 anos antes de Cristo. Esses ancestrais eram cães mais robustos e tinham a pele completamente firme. Com a evolução da raça, muitos séculos depois, eles foram utilizados em lutas de cachorros. Também eram utilizados como cães de caça, guarda e pastoreio em fazendas. A chegada do comunismo colocou a raça em perigo de extinção, já que a posse de cães e outros animais de estimação se tornou um luxo proibido por lei no final da década de 1940. No começo dos anos de 1970, o chinês Matt Golla, de Hong Kong, publicou um apelo de salvação à raça em revistas e jornais nos Estados Unidos. Muitos americanos ficaram comovidos com a história e começaram a abrir canis, importando os animaizinhos da China e expandindo assim a raça pelos Estados Unidos. Apesar da China ser o local de origem do Shar Pei, hoje o país tem um número reduzido de exemplares da raça. Atualmente, o maior número de cãezinhos da raça se encontra nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, o Shar Pei se tornou uma raça bastante popular por sua natureza muito tranquila, independente, afetuoso e muito alerta. São cachorros que têm como instinto original proteger seu local de moradia e seus donos. Portanto, ele é muito bom também como cão de guarda. É um cachorro que protege seus donos de qualquer ameaça, de forma instintiva. Eles são muito amáveis e extremamente ligados à família com quem os cria. De forma geral, ele é um cachorro bastante tranquilo, mas é muito importante que o seu Shar Pei seja adestrado desde filhote para ajudar no seu comportamento e boa socialização. Outro aspecto importante da raça é seu instinto para a caça, por sua ótima visão e grande paciência para observar sua presa. Eles também são ótimos cachorros para interagir com criança e geralmente se dá bem com outros animais domésticos. O Shar Pei tem seu corpo coberto de peles e rugas. As rugas e dobras ficam na cabeça e na altura do dorso. Sua cabeça é plana e larga, com orelhas pequenas, grossas em forma de triângulo. Eles têm pelo curto e duro e aparecem nas cores preto, vermelho, chocolate e castanho, entre outras. Uma curiosidade é a cor da sua língua, que é sempre num tom azulado. O Shar Pei detesta frio e gosta de tomar sol. Tem muita gordura corporal natural que protege contra muitos bichinhos, por isso é aconselhável dar banho somente uma ou duas vezes por ano, no máximo, já que ele demora muito para recuperar essa gordura tão especial para ele. Depois de um passeio mais longo, o ideal é limpar seus olhos e ouvidos com cuidado e passar uma toalha úmida na pelagem. A altura deles costuma variar em torno de 50 centímetros, dependendo se for macho ou fêmea. E seu peso geralmente fica na faixa dos 30 quilos. O Shar Pei é uma raça que costuma viver em torno de 10 anos. E aí galera, você curtiu o vídeo de hoje? Se você gostou, já deixa seu like aí, que é super importante. Comenta aqui embaixo se você conhece algum Shar Pei ou se você já teve na sua vida algum. E se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e ativa o sininho para você saber quando sai o próximo vídeo, que eu vou estar aqui te esperando para a próxima. Um abraço!